Fala aí, galera, beleza? John aqui. Olha só, vamos dar continuidade exatamente da onde que a gente parou aqui no Guardiões da Galáxia, beleza? E já vamos lá, ó. Se aproximar de vocês, não se mexa. Nada de movimentos bruscos. Podem entrar. Demonstrem respeito. Acabamos Ok. de limpar o chão. Beleza. Lady Relbende. Eu sei qual era a sua intenção. Não pense que sou tola. Você não é o primeiro a alegar ter capturado um Garakara. A senhora duvida da Se a criatura autenticidade. é de fato o que você diz, prove. Ou sofra todas as consequências dos outros golpistas. Eu garanto, Eu disse senhora. para soltar. A gente consegue. Carai, que bicho estranho. Caraca. Eita, nós. Caraca. Você está livre aqui. Que treta. Ele transforma no bicho que ele vê? Será que é isso? Caraca, que bicho sinistro, mané. Traga o próximo vendedor e transfira 10 mil unidades para a família desse último. Nossa, que fita, mano. Olá, eu sou o Senhor das Estrelas. Ok. Drax, o Destruidor. A ruína do Titã Louco em carne e osso. E... bota carne nisso. Sua presença é uma honra. Você é muito menor do que eu esperava. Ah, é? E o que você esperava? Talvez a gente possa resolver isso. Uai, que é dessa? Vejamos, Destruidor. Eu posso ser um tanto focada. Peter Quill. Ela tá afim dele? Acho que ela tá flertando comigo. Entra no jogo dela, cara. Sei lá, faz um elogio. Você consegue. Caraca. É melhor mesmo. Você é patético negociando. Lady Hellbender. Pelo tamanho de sua arma, vejo que você é uma guerreira de talento. Posso fazer uma demonstração para você um dia. Você seria uma oponente aceitável. Diga-lhe, Destruidor. O que traz você a Sekhnarf 9? Peter Quill, mostre a criatura. O Quill olhou pra ele. Um Flora Colossus. Eu achava que sua espécie havia sido extinta. Quais são seus termos, Destruidor? 20 mil unidades. 20 mil? A criatura não é monstruosa como a pequena fera medonha. Mas é um guerreiro capaz com capacidade de regeneração.
também é o último de sua espécie. 20 mil unidades é um preço justo. Não. Não? Como não? Não, é... Não. Bom, então é uma idiota, senhora. Rock, deixa com o Drax. Quais são seus termos, então? Deixa o Drax fazer o dele. E você fica. 15 mil e ele fica? Opa, você quer comprar o Drax? Não. Investir. Investir? Seria útil ter um guerreiro como você ao meu lado. Tenho outros compromissos. Pena. Poderíamos nos divertir tanto juntos. 12 mil pelo Flora Colossus, então. 12 mil não é sequer. Não, é nada mal por um... Sei lá o que, floral. Vendido por 12 mil unidades. Oh, o Drax foi eficaz. Unidades. Os Insignarf são vorazes. Vocês vão passar a noite com meus Hellraisers. E quê? Festejar conosco. Ela quer mesmo o Drax ali, né? Obrigado. Ela quer mesmo que o Drax fica, fi. Não tem jeito. Foi engraçado, velho. Esse jogo tá muito bom, velho. Que isso? Eita! Eu que vou. Eu te ligo. O quê? Era pra esperarem por mim. Demorou demais. Eu tava arranjando um álibi. Você estava flertando com uma Seknarfiana. Quem afirmou que o Groot com certeza está no curral de novas aquisições? Onde exatamente? Bom, a gente não chegou nessa parte. Que bom que estamos executando o meu plano. O rastreador aponta para a sala do trono da Lady Trefoss, então eu vou para lá. Um pequeno probleminha. Guardas. Esses caras é 8 ou 80. Eles estão embriagados. Não quer dizer que não seja uma ameaça. Meus melhores trabalhos foram depois de umas doses. Se matarmos os Munkirotas para salvar o Groot, é a vida. Ei, peraí. Não vamos começar uma guerra com uma mulher que tem seu próprio exército. Não, só vamos roubá-la. Se fizermos tudo direitinho, em silêncio, a gente foge sem ninguém ficar sabendo. Drax. Não, Drax. Que parte de silêncio você não entendeu? Morto faz silêncio, Peter Quill. Tá. Não encosta em nada, não pisa em nada e não quebra nada. E não faz nenhuma idiotice. Se isso der errado, acabou pro Groot e pra gente. Ah, ótimo. Então a gente não pode fazer barulho nenhum. Olha, eu tenho que admitir, essa mulher sabe dar uma boa festa. Também era assim com os saqueadores. Com o Yondu era muito trabalho, muita diversão. Pro Thanos, trabalho e diversão acabavam em morte. A gente tá comparando figuras paternas, é? O meu me deu uma coleira de choque de aniversário. Ótimo. Vou mostrar pra vocês uma festa de verdade. Ah, vou confeccionar acessórios festivos para a comemoração. Com certeza alguém vai esbarrar em alguma coisa ou em algum guarda. Tenho certeza. Eu errei sobre a ponte, mas eu acho que sobre isso aqui talvez eu acerte, hein? Eu já cheguei a pensar em entrar pros saqueadores. A entrada da sala do trono é ali, então a gente precisa... Vocês sabem. Saltar sobre o abismo. Em silêncio. Olha, isso não era o que eu tinha em mente quando vocês vieram com esse lance de heróis mercenários. Vai que a Hellbender te dá um serviço. Não era em mim que ela estava interessada. É mesmo, a gente devia ter vendido o Drax. Não foi isso que eu disse. Admite, você estava pensando nisso. Na próxima vez que estivermos na pior, podemos leiloar um encontro com o Drax. Catatianos não têm obras de virilidade, somos julgados dignos ou não. Foi assim que arranjou a sua esposa? Ovati era a matadora mais competente do vilarejo. O afeto dela era muito disputado. Ela tinha sido das minhas.
É aqui, logo adiante, passando por outro bando de bebuns. Tem certeza de que esse seu rastreador é confiável? Vai por mim, essa gracinha merece cada unidade. Ah, e você pagou por ele? Pagar, roubar, ah, palavras feias. Eu confio na engenhoca do Rock. E aquela vez em Ansara? Não me lembro de tal ocasião. É. Isso foi antes de você chegar, Porta. O Quill me pegou roubando ovos lá em Sakaar. Por que eu não tô surpresa? Minha engenhoca levou até ele, escondido numa incubadora de espinhos. Eu não tava escondido. Tava sim. Admite. Faz sua mágica, Rock. Não é mágica. Escuta, não é mágica. Forte confiança. Eu instalei os percussores. Isso vai arrombar a porta e nos ajudar a achar o Groot. Eu sou bom ou eu sou bom? As duas opções são iguais. O Drax é muito bom, mano. Beleza. O rastreador diz: anda, seu monte de flag. Eu sabia que esse treco não prestava. Olha. A gente viu eles descendo com o Groot no elevador, né? Então é só achar os controles. Eles devem estar na cadeirinha da Lady Ulala lá em cima. Mas estamos aqui embaixo. A Hellbender usou um tipo de escada ascendente. Deve ter um jeito de ativar isso a partir do térreo. Que isso? É o elevador, a gente tem que ativar ele. Pode ter umas escadas. Há diversas escadas. Escadas lá pra baixo. Pedra. Tem um elevador, já resolve. Ele não resolve nada. Tem alguma coisa aqui atrás? Então bora fazer funcionar. É, por que o Rock tá ali? Tá, vamos aqui onde é que a gente viu o elevador. O que, que a gente pode fazer aqui? Nada. Drax, acha que pode levantar isso? É fácil, mas o que deseja que eu faça com isso? Ainda tô pensando. Ainda tô pensando, né? Ah, tem uma coisa ali, ó. Deve ser outra skin, será? Skin, será? Será que é skin? Skin do Drax. O propósito é provocar medo nos adversários dela. Skin do Drax do filme, mano. Caraca! O Drax vai ficar parecendo o Drax do filme. Mas eu acho o Drax assim mais da hora. Tá, mas vamos colocar o traje do Drax do filme, vai. Só pra gente ver como é que vai ficar. Depois a gente muda de volta. Ah, vai. Vamos deixar esse aí. Ah não, o outro é bem mais da hora. Mas eu vou mudar depois. Tá legal, Drax. Hora de liberar o caminho. Agora mesmo. Vamos ver o que tá escondido aí atrás. Beleza, conseguimos aqui. Acho abrir que o bagulhão. Tá feito mais barulho aí? Sem dúvida. Mas você não pediu. O Drax não entende sarcasmo, isso é engraçado. Beleza, eu já tô enviando o esquema pro seu visor. É só seguir a fiação e me dizer quais junções eu tenho que ativar. Mire em conexão e pressione isso para direcionar a corrente. Como tá a situação aí dentro, Rock? Opa! Devem ser os sons relaxantes de Seknarf, volume 2. Creio que sejam chamados de acasalamento de monstros. Tá legal, isso é meio esquisito. Tá, e agora? Ativa essa. Pronto. Beleza. Quem teve a ideia de passar uma corrente dessas por um capacitor só? Tá aqui. Ok. Beleza. Esse aqui vai e esse aqui também. Ai! Tudo bem? Tô sim. Pode se concentrar nos pontos de junção. E aí, funcionou, Rock? Já tá carregando, mas não tem energia suficiente pra ativar o circuito. Tem que ter outra. Beleza. Conexão. Eita, eu fiz merda. Pega eles. Posso matar agora, Peter Quill? É, agora, matem agora. Beleza. Ótimo, hein?
Boa, Drax. Eu ainda não terminei de fazer o que eu tava fazendo. Será que vai... Ah, eu acabei abrindo a porta. Bom, isso foi longe do ideal. A Hellbender não vai sentir falta deles. Beleza. Aqui. Só um pequeno deslize. Nada demais. Até onde a gente sabe, você pode ter reconfigurado a fortaleza toda. Ah, só deve ter aberto um sofá-cama ou coisa assim. Tá, calma aí. Tá, aqui. Beleza. Isso, mantém assim. Já consegui lançar o trono. É bom que esse painel funcione mesmo, porque agora eu tô sem mais nada pra ativar aqui embaixo. Claro que vai funcionar. Que droga, hein, mano. Eu podia ter feito isso sem chamar os guardas lá. Mas acabou... Acabei ativando o bagulho errado. Beleza. Que é isso aqui? Viram? Deu certo. Esse é o elevador errado. Quê? Ele tem razão. O Groot desceu pelo outro lado. Ué, mas é o único que a gente tem, o bonitona. Me chama de bonitona de novo. Calma, eu aposto que os dois vão pro mesmo lugar. Seu tom de voz não expressa certeza. Tenho quase certeza. Pronto, quase lá. Vamos ver. Não é por nada não, mas isso tá bem tranquilo. Isto não está sendo completamente tranquilo. Tá, ok. A gente teve um probleminha, mas pelo menos não virou confusão. Aquilo foi só um probleminha? Daqui em diante vai ser só paz. Mas que monte de flaca! Foi só falar. Não é isso, tem coisa errada. Eita, atenção, vai ter inimigo. Eu manteria a distância, Peter Quill. Ai, anda, seu monte de lixo. Os cara tá bêbado aqui embaixo também? Ah, alguém teve um mau pressentimento de repente? Rock, fala baixo. Cala a boca. E o rastreador do Groot apagou. Você disse que a gente tá perto. Ele deve tá bem. Você não sabe disso. Groot! Isso não deu muito certo, né? Podia ter sido pior. Pelo menos ele não acordou ninguém no caminho. Merda. Alguém derrubou alguma coisa. Caralho, os bichos bebem, hein, mano? Olha! Caraca! Não é a gente que tá usando botas, a jara. Eita, nós! Rock, espera a gente! Ele não esperou. Obrigado, Drax. Ele não esperou. Ah, quer saber? Eu prefiro o Drax com a roupa original, com a skin original. Por que esse lugar não tem corrimão? Parece que contrataram o arquiteto da Estrela da Morte. Eu desconheço essa instalação letal. É melhor a gente se separar. Que é isso aqui? Eita, nós. A gente vai pra onde, hein? Ele falou pra gente se separar? Tá, eu fui com o Drax. Tamo eu e o Drax aqui. E aí? Isso é igualzinho àquela porcaria. Tá, é o Groot Pelo não tá aqui. Estas feras parecem bem cuidadas. Vamos pegar aqui o que tem aqui. O Drax não tá aqui. Ó, o Groot não tá aqui. E não tá lá também, aparentemente. O que temos aqui? Aqui é de onde é que a gente veio, não, né? A gente devia soltar todos esses bichos. Não. Vamos lá pra onde é que a Gamora e o... E o Rock estão. O Groot também não tá aqui, né? O Groot não tá em nenhuma dessas celas aqui, velho. Tudo bem, a gente tá aqui, parceiro. Ei, achei ele! Ah, ele aqui, ó. Boa. E agora?
transformar ele em lenha. Para trás. Vou invadir o perímetro. É muito grosso. É espesso demais. Já chega. Como no trabalho de Arago, parceiro. 3, 2. Ah, aquela bruxa te deixou só na casca. Bom, a gente teria aparecido antes, mas o bailarino aí... Que bom te ter de volta, Groot. Agora só falta achar uma saída. Pelo visto, o Groot sabe por onde ir. Caraca, mano, o Groot ficou muito louco com essa skin aí. O que tá rolando? Fala comigo. Mas depois, você tá depois bem, eu Groot? Colocar a skin normal nele. O que eu fiz? Você que insistiu nesse plano idiota. Agora aquela rainha dos monstros maldita conseguiu, sei lá, traumatizá-lo. Exato. O que foi, grandão? Tá ferido? O Groot vai trair a gente, velho. Talvez a árvore esteja enfeitiçada. Tô lembrando do que ela fez com o Garagara. Ninguém vai comentar o fato de que ele saiu andando pelado por aí? Vai, fala comigo, parceiro. O que aquele batom fez com você? O Groot nos traiu, mano. Porque não era o Groot. Era aquele bicho. Guardiões da Galáxia. Seus donos pensaram que iam me passar pra trás sem ter nenhuma consequência. Groot. Eu sou o Groot. Sabia, era aquele bicho mesmo. Qual de vocês achou uma boa ideia confiar seu plano absurdo a um Flora Colossus? Chamam ele de amigo, mas ignoram sua natureza. Não pensaram no fato de que ele é... O pior mentiroso da história. Eu falei, ele não consegue fingir que é um monstro. Mas devo reconhecer, ele guardou o segredo por quase uma hora. Lady Hellbender, vamos resolver com honra. Enfrentarei você em um combate. Com honra? Sua oferta não vale nada, destruidor. Não há como escapar da minha ira. Por mim tá ótimo. Andarilho, devore ele! Ok. Agora a gente vai lutar contra esse bicho aí. Andarilho das Trevas. Ai, vamos lá. Ah, isso é um monstro de verdade. Logo vai ser um morto de verdade. Ah, eu tenho o bagulho aqui, ó, que escaneia. A gente pode resolver conversando? Tá nem um táxi pra tentar o seu papinho. Tentáculos são... Ai! Pra mim, quanto menos braços, melhor! Vamos lá! Ai! Não para de bater! Essa daí sabe mesmo guardar o corpo! Boa, Rock! Boa. Boa. Nice, garoto. Vamos pagar por isso. Pegue ele. Esses braços vão acabar com a gente. Foca nele. Agora. Ah, droga. Agora sabemos o tipo de monstro que a Hellbender gosta. Tarde demais pra isso. Vai vendo. É minha hora de brilhar. Morra com honra. Prende ele aí, Groot. Aê, boa. Vai, Gamora. Vamos matar ele. Voltando direto ao ponto. Bomba nele, Rock. Não deixe de curar.
Aê! Beleza! Não! De novo, não! Sobrou só dois tentáculos. Chega de brincar com eles! Acabe com isso! Ah, é ele que tá com esses bichos aí, mano. Vou acabar com esse tumulto! Só não esquece do grandão! E cuidado com os espinhos salientes! Ok. Ai, caramba. E agora, Peter? Agora? Aí, Quill, quer ver uns fogos de artifício? Agora. Precisamos da espinha dupla! Ela é cachada, quebra nos olhos dela! Ai! Esses bichos tão chatos. Vamos tentar. Acho que ela não tá nem aí. Ah, na hora que eu ia chamar o Groot pra prender esse braço aí, mano. Vamos lá. Prende aí, Groot. Vai lá, Gamora. Vamos lá. Vamos, seu povo grandalhão! A criatura não tem oito membros! Estão afetando a gelatina! Que geleca chata! Quebrem os ossos dela! Ai! Vamos lá! Ai! Guardião abatido! O Rock! Ah, não, é o Groot! Ai. Merda. Vai dar. Pronto. Ah, bosta. Droga, agora a Gamora. Peter Quill, permita-me. Essa foi por todo. Retomemos com força. Vamos lá. Pronto, só me dá uma abertura. Destruam um núcleo pra matá-lo! Esmaguem as estranhas! É um bom conselho pra vida! Ah! Vai, Groot! Aqui! Olha o perigo! Beleza! Eu tô vendo progresso! Vai, Gamora! A besta prendeu com o próprio erro! Oxi! Não prendeu! Boa! Sobrou só uma! Agora vai. Vamos lá. Ai. Ai. Nossa, quase tomei. Ai, vai, Groot. Faz tempo que não corpo alguém. Uma M. Ai, ela caramba. Não vai deixar isso passar. Seria uma desonra perdoar tamanho do transtorno. Vamos lá. Ai, caiu alguém. O Rock. Só um arranhão, nada demais. Me põe de volta, treinador. Fatia. Vai lá. Até o osso. Vamos, eu não vou dar partido no escuro. Eu congelo e você toca. Vai. E aí, boa. Mandarilho. O que fizeram com você? É, se você tivesse ajudado ele, você... Mais chance. Esses negócios são uma bomba. Não!
podem ser úteis. Opa! Eita! O crepe tá cuspindo bomba! Vai explodir, cuidado! Vai lá! Vai lá, vai lá! Sua própria arma será sua ruína! Deixe que a gente não é! Vamos lá! Vamos usar nossa habilidade! Não dá mais para lutar ao seu lado, roedor. Seus ataques são descuidados e erráticos. Meus ataques? Você tem a sutileza de um trem desgovernado. É só falar, Peter Bill, que eu acabo com esses demônios com minhas próprias mãos. Beleza. Desistiram aí, pessoal. Uou, pessoal. Esses insultos que vocês não param de cuspir, não somos uma equipe? Ou vocês querem jogar fora a vida um do outro? A única coisa que importa aqui é a gente derrotar esses caras como uma equipe. Quem tá comigo sabe as palavras. Tô ansiosa pra acabar com A motivação é boa. O momento motivação é bom. É tipo um jato espacial veioso. Atenção nos explosivos, Mr. Quill. O fim está próximo, Lady Hellbender! Ai, toma! Maravilhoso! Eita, Gamora pulou no bicho! O Drax também devia ter pulado! Opa, abriu caminho pra nós? Pessoal, conseguimos! E ainda tem nave ali! O triturador? Eu acho que eu não vou querer saber o que é o triturador, né? O Groot vai com o Rock no ombro? Será? Eita! Ah, eu achei que eu ia pilotar, velho. Não é hora de comemorar. Nós cometemos um grande erro. E faturamos uma bolada. Não há como escapar da ira de Lady Hellbender. É o que veremos. Mas é... Eita, porra! Eita, o bicho é forte. Eita, nós, hein? Seus ossos são meus, Guardiões da Galáxia. É? O bagulho foi tenso agora. Ela vai nos caçar até os confins do universo. Tô me lixando. A gente fugiu daquele lamaçal com dinheiro, não foi? Só porque a árvore falante nos traiu. Eu sou o Groot. Eu não falo arvores. Árvore. Aí, se mexer com o Groot, vai estar mexendo comigo. Opa. Um problema de cada vez. Lady Hellbender vai querer vingança. Pode apostar. Ela vai ter que entrar na fila. Primeiro tem que falar com a Corel. Quanto antes pagarmos essa multa, melhor. É, pra gente poder voltar logo a ser pobre. Que estranho. Você só pensa em dinheiro, roedor? Não, eu também penso em bombas. E bebida. Oh, bombas feitas com bebida. Verdade. O quê? Tem alguma coisa errada com a conexão. Tirou o negócio? Sim, não adiantou. Nick, a sua mãe tá por aí. Preciso muito falar com ela. Ela tá comigo. Dentro de mim. Depois que você bateu,
A gente foi pra zona de quarentena e eu me escondi e vi uma... Tentou ajustar a frequência? Foi a primeira coisa que tentei, não deve ser isso. Não tô te ouvindo, Nick. Pode chamar a sua mãe? Eu sabia que você era meu pai. Pai? Linda luz. O grande mercado veio que eu disse que é um milagre. Tem algo de errado com essa garota. É, ela é da tropa nova. Consegue consertar? Tá, tá bom, sossega aí. Ela tinha razão. Vou dar uma olhadinha na antena. Ela de volta. Eu posso trazer. Só preciso. Eita, o que rolou? Caraca, mano, comeu os fios da nave. Relaxa, Rock. É só uma antena. Só uma antena? Olha o estado dela, Cui. Onde eu vou arrumar as peças pra consertar isso? Eu falei que era um erro ficar com esse bicho, mas você me ouviu? Ah, não. Ninguém escuta o Rock. Ele só serve pra consertar a nave. Prometo que vamos consertar em breve. Que nem você prometeu que a sua namorada ia pegar leve com a gente? Ah, tá bom. Aí, isso não é justo. Sabe o que não é justo, Will? Eu ser o único aqui que parece dar alguma importância a Milano. Pessoal, temos que acoplar pra consertar a antena. Por sorte, eu conheço um cara em lugar nenhum que tem as peças necessárias. Vai cobrar pouco pra se livrar do rastreador da nova. Não podemos abandonar a menina. Ela estava confusa. A lhama roeu toda a fiação, Drax. A conexão só devia estar ruim. E se removermos o rastreador, a Corel vai colocar a frota inteira da tropa nova atrás da gente. A Gamora tem razão, nós fizemos uma promessa. Eu fiz uma promessa. Vê se você consegue localizar a Corel, vamos pagar a multa. Oi, eu, você tá brincando? Assim a gente não vai precisar ficar se preocupando com a nova no próximo trabalho. Se tiver próximo trabalho. E se a gente tivesse ejetado a lhama, mano? O que seria que teria acontecido? Mas é isso aí, galera. Eu vou terminar o vídeo por aqui, beleza? Para o vídeo não ficar muito grande. E é isso aí. Obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e tchau, tchau.